Mais uma vez recebemos e acolhemos esta iniciativa do Instituto Cultural Moema, centrada nas comemorações do Dia da Moema. A alegria do acolhimento, a alegria do próprio concerto e da arte que nos vão proporcionar, e nada melhor do que o tempo para podermos também desfrutar e saborear a boa música, a boa arte, nos ajudar, mesmo neste final de tarde, a pousar o espírito e, ao mesmo tempo, a pousar o espírito e, ao mesmo tempo, a elevar também esse espírito até Deus. Nesta minha saudação, gostava de inserir os senhores embaixadores da Roménia, evidente, da Estónia e do Cazaquistão, que estão presentes. E todos nós, cidadãos governos, amigos da Roménia e outros que tenham aceito o convite difundido e divulgado na cidade e não só, e que a esta hora estão para o concerto. Sobre o concerto falará o seu diretor do Instituto Cultural Moema, Daniel Nicolescu, a quem dirijo desde já, ou dou desde já a palavra, para que ele também diga umas palavras importantes. Bem-vindos a todos, bom concerto e bom Dia Nacional da Roménia e também votos de felicidades para a nação romena, como todos nós estamos a caminhar e a viver tempos difíceis. Senhoras e senhores, embaixadoras e embaixadoras, caros amigos portugueses, caros amigos romenos, caros amigos da Roménia, sejam bem-vindos todos. Um grande obrigado por estar cá nesta magnífica capital estadual. No 1 de dezembro, que é o Dia Nacional da Roménia, celebramos um evento crucial para o nosso destino, bem como para a criação do mapa moderno da Europa, a grande união de todas as províncias romenas num único Estado. Daqui a 2 anos, em 2018, cumprir-se o século da realização deste ato histórico. Normalmente, o Dia Nacional, um momento de grande emoção e orgulho patriótico, é festejado de Washington até Paris com os desfiles militares e grandes manifestações populares, tentando, de uma certa forma, definir as peculiaridades de cada nação. Estamos hoje num momento muito especial, delicado e íntimo, quando as ideias de nação e de globalização, paradoxalmente, são enfraquecidas por ataques armados, sequestros, acidentes, ofensas e atos criminosos e absurdos. Tal como a França ou a Rússia, a Romênia declarou recentemente 3 dias de luto nacional. É por isso que queremos hoje marcar este momento tradicionalmente jubiloso, quer dizer, o Dia Nacional da Roménia, o Dia Nacional da Roménia, com sobriedade e sabedoria, usando o significado de uma frase famosa, cujos termos serão revertidos. Inter musas sine arum. Hablamos para o poder arrebatador, órfão da música, não para mover pedras, mas para apaziguar os corações e para restaurar a esperança de que não voltaremos a viver uma nova Torre de Babel. Esta noite, através do repertório apresentado, os artistas romenos serão as ferramentas desse exercício da amizade e da comunicação. Tenho a honra de poder apresentar os 5 membros do grupo Capela Coronensis.